nome é Alana, sou engenheira civil, técnica em edificações, trabalho aqui na CAGES na área de topografia. Eu estou fazendo o curso de topografia com drones, com a Geodata, e o que eu tenho a falar do curso é que é um curso, né, com bastante qualidade, que pôde trazer bastante conhecimento para a gente nessa área e também para a gente saber os benefícios da inovação tecnológica, né, do drone, com relação à inovação tecnológica para essa área. E também melhorar os nossos serviços, para que a gente possa fornecer nossos serviços com mais qualidade.